Vai, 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 vai
aí, você tá aí, você quer comentar. Tá só! Hey!
Ah, manda pra ela, porque... Thank you.
Thank you.
seu irmão lá. Faz bagagem. Já passou? Leva! Exatamente.
gostoso, né? Tipo, eu tô chamando, tipo, é o meu e do Maurício, aí você tá ajudando, né? Botei ego, ajudei, você uma puta ego. Não, pra mim não deu. O seu caso é muito legal, Rê. Olha que vez você vai soltar de outra forma. É o mundo louco esse peito. Mas qualquer lugar, não é só Paulo, é numa empresa, é em qualquer lugar. O respeito a gente se conquista. Alguém é. Saiu gol, sim, saiu gol, que ele fica muito mal. Ah, tá. Não, não, eu tava ali, falou, será que vai ser o gol? Vai sair, mas nem lembro. Eu joguei um filme ali no centro. Eu vi. Mário Benço, a Renata, o Mundo do Toledo, eu coloquei meu escolinha. Menos um, mudou muito. Mas no começo eu me senti meio perdido lá, porque tipo, é outra coisa, né? É outra. Ai, bateu no cavalo. Ah, aqui vai ficar de cara. Todo mundo falou, todo dia que me interrompeu, tá aqui 2 meses atrás, eu sou presidente. Que isso, Corinthians?